Chica, deixa o gato em paz. Que bom, né? Chupa aí também. Gulosa. Lá dois rapazes foram assaltados, mano. Juro. Já faço-me um banho, mas está aquele vento frio. Não está muito calor, chupa chouriças! Mostra-me a chuva! A chuva não molha tolos! Esta chuva é molha tolos! Nós, como não somos tolos, não. Oh, viriado ali, hein? Rir! Na hipótese! Tudo a vida que eu sinto é rir!